Argentina, ela que tem 30 anos de idade, e a ciclista da Alemanha, a Kirsten, ela tem 44 anos de idade. A ciclista Mariela na área com bastante torcida da Argentina aí. These riders are out on the track for the 12 laps in 3,000 meters. Mariela Delgado from Rafaela in Argentina, 30 years of age, has finished fourth place in the World Championships in the 500 meter time trial in Monte Chiari in Italy. Also took a ninth place in the individual pursuit of discipline we are looking at here. These two riders looking to set the fastest time, Kirsten Brackendorf of Germany. He's now crossing the line, slightly ahead of the rider from Argentina. Champion for Germany in the World Championship in Monte Chiari in 2011. He's also ridden some mountain bike races as a rider between the times in 2011-2014. Let's encourage these riders as they look to set the fastest time. Maria Lanaria Dourada, campeã para a Prova de Grande Colômbia 2015, na pista. Tentando acelerar para fazer o melhor tempo. Vai ter o segundo melhor tempo virtualmente até agora. Enquanto Kirsten Brackendorf tem o primeiro melhor tempo. Kirsten Brackendorf's time through the 1,000 meters, 1:19.1111. It's the fastest time we have seen so far. The Delgado's time, 1:22.240. Let's hear you, everyone. Let's keep encouraging these paracyclists as they continue around the track. Yes, that will be 2,000 meters. Lembramos, pedimos, por favor, por gentileza, que o público permaneça afastado da balaustrada, essa cerca que divide a pista da arquibancada. Por favor, não se apoie, também não pendure nenhum tipo de bandeira na balaustrada, também desligue os flashes dos seus aparelhos eletrônicos, assim como celulares e máquinas fotográficas, por gentileza. Just a reminder, as we see these riders making their way around the track, please don't hang anything over the railing at the top of the track.